com uma antena maior, está com 14 metros para cada lado, e eu acho que você está irradiando melhor, ou seja, está acoplando melhor o teu sinal aí no meio ambiente, ok? Escute mais um câmbio seu e vou solicitar a liberdade. PY2VOC, PY2COH. Teste, ok, RX. PY2XRV, de retorno. Aí eu te conto como tá o meu aqui, hein? É, saiu de calibração, tava perfeito o rádio. Ele tava dando problema em 10 metros, um condensador, ele escorregava. E a história é grande, viu? Carlos, um abração para você, tudo de bom. Ah, prazer em escutá-lo, hein? Parabéns aí pelo rádio, tá ótimo, viu, Carlos? E se tivesse seco onde tá o... Tá no chão do prédio, né, aquele triângulo dos LEDs, e chove, né, molha, então tem uma perda, senão você estaria pondo muito mais aqui. Abraço, Cláudio, filho da Urani. Ok, o Gouveia, você voltou, Gouveia? Como é que é? Ô, Cláudio, Léo, quer um xixi um momentinho, só tirar uma dúvida com o Cláudio. Ô, Cláudio, você tá usando, por acaso, o 530... Com o microfone, com o geral, o MC, acho que é MC, se não me engano, MC35. Eu já não me lembro, não, eu estou usando o Mike Charlie 80 modificado, ok? O correia, MC80, que eu mudei o circuito e coloquei um capacitor de acoplamento mais suave. Estava lá com um microfarad, coloquei 10 nanos, ok? Ou seja, o original que vem com o rádio é o lixo, é muito abafado, ok, o correia. E eu estou usando o Mike Charlie 80, que eu desmontei, troquei o capacitor e ficou isso aí. Você está me escutando bem com o 530, Gouveia? Estou perfeito, Cláudio, está perfeito, ok? É que tenho a curiosidade em escutar você, a sua voz, que eu conheço a sua voz pessoalmente, né? Ela não está como se fosse a sua voz. Pessoalmente, ela está puxando um pouquinho para o grave, ok? Pode ser característica do MC8580, né? Eu queria saber se você tem aí o microfone original para você fazer um teste para ver se dá diferença de tonalidade. Você tem o microfone? Eu vou pegar na gaveta, ok? O Gouveia. Gouveia, com que sinal você escuta aí picos aí do 530? Chega a 9 mais 10? Você tá com sacanagem, você passa, rapaz, 20 dB, 15, 20 dB aqui pra mim, ok? Beleza, tá muito bom. Deixa eu procurar um microfone que eu vou testar. Quer, X? Continua com o Décio. Tá bom, vamos aguardar o seu retorno pra verificar o áudio. Porque eu tô intrigado. Tem um original aqui também. Depois eu vou fazer até uma experiência por aí. Tá bom? Porque o áudio do Carlos e o Décio, eu conheço ele pessoalmente aí dos encontros. Então, eu tô percebendo que tá puxando um pouquinho pro grave, né? Mas não tá feio, não tá abafado, né? Tá muito claro até. E o rádio dele ficou bem afiadinho, viu, Odécio? Ele tem lá o 530, ela é parecida aqui com o 830, né? E o Klaus é cuidadoso, ele fez lá o reparo, arrumou lá a chave de banda, né? Neutralizou as válvulas, fez uma geral no rádio, né? Trocou os capacitores eletrolíticos, né? O rádio ficou zero. E ele colocou em assim, 85, 80, né? E ficou legal a modulação dele. Só que não tá característico do áudio, né? Tá puxando um pouquinho pro grave. Mas o peso tá muito bom. Ok, Décio? PY2VUC, PY2XRV, câmbio.